Então, com vocês, ele, o cantor que está fazendo sucesso no Canta Comigo Tim da Record. Ele está ao vivo aqui no programa Talkcast, está na Raposa, para quem não sabe, viu? E vai agora cantar para vocês a música que foi e que está sendo sucesso no reality show. Fique à vontade, cantor Emanuel Ferraro. Carcará, lá no sertão, é um bicho que voa que nem avião. É um pássaro malvado, tem um bico volteado que nem gavião. Carcará, quando vê roça queimada, sai voando, cantando. Carcará, vai fazer sua caçada. Carcará come até cobra queimada. E quando chega no tempo da invernada, no sertão não tem mais roça queimada. Carcará mesmo assim não passa fome, com os borregos que nasce na baixada. Carcará pega, mata e come. Carcará não vai morrer de fome. Carcará mais coragem do que homem. Carcará pega, mata e come. Aê! Vamos dar aplaudir, galera! Valeu, galera! Até a próxima! Tchau! Tchau! Aê! Vamos encerrar aqui. Carcará mesmo assim não passa fome, com os borregos que nasce na baixada. Carcará pega, mata e come. Carcará vai morrer de fome. Carcará mais coragem do que homem. Carcará pega, mata e come. E quando chega no tempo da invernada, no sertão não tem mais roça queimada. Carcará mesmo assim não passa fome, com os borregos que nasce na baixada. Carcará pega, mata e come. Carcará não vai morrer de fome. Carcará mais coragem do que homem. Carcará pega, mata e